Opa, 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 tá no ar o almoço do My News. Eu sou Myrian Clark, hoje quinta-feira, dia 10 de agosto, e a gente vai falar sobre os relatores de dois casos que estavam no Conselho de Ética da Câmara dos Deputados e cujas representações foram rejeitadas. Representações contra Carla Zambelli, que é do PL de São Paulo, e também contra o deputado Nikolas Ferreira, que é do PL de Minas Gerais. Eles foram, digamos assim, perdoados pelo Conselho de Ética. O perdão, nesse caso, funciona mais ou menos assim: deixa pra lá, vai, não precisa seguir adiante com isso, não vale a pena, arquive isso aí. Sabe? Aliás, o nosso InfoPoint de hoje é arquivo isso aí. A Zambelli era alvo do Conselho porque ela xingou o deputado Duarte Júnior, que é do PSB, B de bola, da Bahia. Ela mandou ele tomar no... E por 15 votos a 4, a ação foi arquivada. Ela estava super exaltada numa audiência em que estava o Flávio Dino, ministro da Justiça. Aí o deputado que estava na frente dela pediu calma e ela falou, vai tomar no... Quando ele pediu calma para ela. Já o Nikolas Ferreira estava no conselho por ter vestido uma peruca loira no Dia Internacional da Mulher e foi lá no plenário fazer um discurso debochando das mulheres trans. Sabe o que as excelências decidiram para o Nikolas Ferreira? Uma censura por escrito. Sabe aquela anotação que a professora manda na agenda do aluno para casa? Então, eu acho que a anotação da professora na agenda é mais eficaz do que essa punição, essa censura por escrito que o Conselho de Ética passou ali para o Nikolas Ferreira. Vamos ver. Hoje nós vamos ter aqui no almoço do My News, vamos falar de CPMI, da atuação desses parlamentares. Quem vai estar aqui com a gente é a deputada Sâmia Bomfim, do PSOL, que foi vítima também dessas falas agressivas, preconceituosas, de ódio. É uma coisa horrorosa, né? A Sâmia vai conversar com a gente sobre isso. E eu também estou curiosa para saber como é que é o dia a dia da deputada Sâmia, né? Ela é casada com o deputado Glauber Braga. Vocês já pensaram como é que são as refeições na casa desses dois? Quem será que dá a palavra final ali no cardápio? Já já a gente vai saber disso, a deputada ainda não entrou, mas está entrando. E a gente também vai falar sobre isso com o cientista político, ele que é uma fera, o Leonardo Barreto, está em Brasília, vai comentar os assuntos políticos da semana aqui com a gente. E também vamos falar de arte, literatura, um evento totalmente gratuito, com 60 horas de programação, que vai receber Ana Maria Machado, Ana Maria Gonçalves, um nome importante. Eles vão trazer nomes nacionais e internacionais. Eu estou falando do Festival Literário de Pomerode, Flip Pomerode, olha que nome simpático, né? Pomerode é a cidade mais alemã do Brasil. Um beijo aí para vocês todos de Pomerode. E quem vai falar aqui com a gente é o Carlos Henrique Schroeder, que não é o Schroeder, aquele que era poderosão da Globo. É o Carlos Henrique, escritor e curador da Flip Pomerode. Paty, vamos chamar a vinheta? Se você está chegando agora, não esquece, clica ali no like, deixa o seu joinha para esse conteúdo se espalhar na plataforma. E eu já quero aproveitar e chamar o Léo Barreto. Bem-vindo, Leonardo. Oi, Myrian. Obrigado pelo convite. Ô, Léo, eu estava falando aqui na abertura do programa sobre esse perdão que o Conselho de Ética deu para Carla Zambelli e para o Nikolas Ferreira. Os dois tinham sido encaminhados, né, tinham representações, né, contra eles no Conselho de Ética, e alguns deputados acharam melhor retroceder, né, não ir adiante com essa representação. Inclusive a Zambelli, até ela mesma veio a público para dizer, para reconhecer, né, que ela precisa acalmar os ânimos. Ela que foi alvo semana passada, né, de uma busca e apreensão no gabinete dela, né, porque ela está envolvida com aquele hacker de Araraquara que eles contrataram para tentar interferir nas urnas, comprometer um ministro do Supremo. Enfim, é todo um pacote que parece que não tem limites, e aí o próprio Conselho de Ética vem e fala, não, deixa para lá. A Zambelli até agradeceu, né, o relator na Câmara, e falou que realmente eles têm que acalmar os ânimos. Ela que já perseguiu uma pessoa nas ruas aqui de São Paulo, às vésperas do segundo turno, com uma pistola em punho, né, Léo? Eu queria te ouvir sobre essa decisão do Conselho de Ética e pedir para você explicar para as pessoas também para que serve o Conselho de Ética, Léo. É difícil fazer essa explicação, ainda mais depois de uma decisão como essa, né? Mas o Conselho de Ética é uma casa que é um colegiado, né, montado na própria Câmara, para avaliar denúncias de quebra de decoro, né? E aí o que importa nesse caso é saber o que é o decoro, né? E aí é uma série de regras de comportamento, entre eles, principalmente, não pode ofender o coleguinha, né? Mas principalmente não pode mentir, né? E por incrível que pareça, esse é o tema que mais leva a cassações na Câmara dos Deputados, né? Um deputado pego na mentira. E aí a gente vai lembrar da cassação do presidente Eduardo Cunha, né, que foi que perdeu o seu mandato porque disse que não tinha conta no exterior, e aí depois descobriram que tinha, né? Então, assim, foi cassado por uma mentira. E olha só que curioso. Agora, especialmente nesse caso, assim, conselhos de ética, de uma maneira geral, eles têm muita dificuldade de julgar os próprios pares, né? É isso na Câmara, mas a gente pode achar isso em vários lugares. Por exemplo, no judiciário, a punição máxima que um juiz, que muitas vezes é culpado até de crime de sangue, né, vai receber, é uma aposentadoria. Então, assim, eu acho que isso fala um pouco de um sentimento corporativo que está um pouco no DNA das nossas instituições, né? Então, a gente ainda tem de uma maneira muito forte. Agora, uma coisa que é importante é que talvez esse Conselho de Ética ele tenha um trabalho, agora, de civilizar o debate. Em que sentido? A gente tem hoje, na Câmara, uma série de atores novos que vieram, principalmente via redes sociais, vieram nas franjas de movimentos mais radicalizados. E muitas vezes esse pessoal quer trazer para a sua performance numa comissão, num plenário, né, a mesma performance que ele faz nas redes sociais. É como se você estivesse transferindo essa estética, né, das redes sociais para o Congresso. E isso não favorece o debate, porque no debate na Câmara se pressupõe que existe espaço para que você possa transigir, né, para que você possa mudar de opinião, enquanto que nas redes sociais o que prevalece é uma radicalização cada vez maior, né? Então, assim, esses dois casos me parecem muito simbólicos, porque pegam deputados com perfis diferentes, perfis parecidos, né, que vieram nas franjas de redes sociais, que têm perfis mais radicalizados, e de certa maneira levaram um puxão de orelha, né, para dizer assim, olha, você precisa civilizar a maneira como você trava o debate aqui na Câmara. Então, me parece que é a própria Câmara que não quis chegar a um ponto drástico, né, de fazer a cassação de 2 mandatos, e isso realmente é drástico para os deputados, eles acham muito difícil, porque ali na frente pode ser ele, né, na mira, precisando de um voto para não ser cassado pelo Conselho de Ética, mas tem um efeito pedagógico, né, dizendo assim, olha, ok, você pode ser de direita, você pode ter suas convicções, ou você pode ser de esquerda, você pode... mas a gente precisa de um nível mínimo de civilidade, né, e de espaço de convivência democrática dentro da Câmara. Pelo menos eu percebo dessa maneira. Você falou de efeito pedagógico, até teve um deputado que falou, usou até essa expressão, né? Mas eu fico pensando, qual é o efeito pedagógico de uma pessoa que vai para um conselho e ainda é liberado, né? Quer dizer, parece que passaram a mão na cabeça e falaram, ó, tudo bem, segue fazendo isso, né? O Nikolas Ferreira, ele foi liberado por 12 votos a 5, vai receber uma censura por escrito. Isso porque no Dia Internacional da Mulher, ele sobe lá no plenário usando uma peruca loira e debocha das mulheres trans. Depois ele disse, ah, não, mas eu não falei, não tinha nada de brincadeira naquilo que eu estava fazendo, porque aí se você for pegar a fala, a transcrição, mas é que é o conjunto da obra, né, Léo? Sim. Quando a gente olha para um placar de 12 a 5, e se eu não me engano, na Zambelli foi acho que teve um 12 a 9, ou 11 a 9, né, alguma coisa assim, você percebe que tem espaço, né, para processos de cassação por manifestações fora do limite. Né? Enfim, por mais que tenha sido... que eles tenham sido absolvidos, não, né, que eles tenham sido perdoados. É diferente. Eles perceberam que uma parte da comissão queria essa cassação, e lembrando que o deputado João Leão, que é o relator, né, do Conselho do PP da Bahia, ele deu um parecer pela cassação, e aí depois mudou. E aí seria interessante a gente colocar nesse movimento também, Myrian, um contexto de desradicalização também, por assim dizer, da CPI do MST. Né? E por que eu estou falando isso? Porque são movimentos que vão na direção dessa mesma franja política. Né? Você teve, um perdão com censura da Zambelli e do Nikolas, mas, do outro lado, o presidente Arthur Lira desautorizou diretamente a CPI ao desconvocar o ministro Rui Costa, não é, que estava agendado para falar na comissão. Aliás, não há precedente na história da Câmara dos Deputados de um presidente que passa por cima de uma decisão de comissão e desconvoca, né, um ministro. E mais, os partidos políticos que têm deputados indicados, né, inclusive do espectro da direita, que estiveram do ex-presidente Bolsonaro, né, trocaram membros na CPI por membros menos radicais, o que levou o deputado Ricardo Salles, que é o relator da CPI, a dizer que a comissão acabou, que a comissão morreu. Então, ou seja, a gente teve, por um lado, um perdão com censura, né, desses dois deputados, mas ali também na CPI, a gente teve um basta politicamente até violento, né, assim, considerando as tradições da Câmara, e um freio na CPI, que era a principal área de atuação da direita, né? Então, se a gente olhar esses dois movimentos de uma maneira conjugada, a gente pode dizer que uma no cravo e uma na ferradura, né? Houve um perdão ali do Nikolas e da Carla Zambelli, mas, ao mesmo tempo, houve um processo de disciplinamento da CPI do MST muito significativo. Tá certo, você citou a questão do Rui Costa, né, que o Lira cancelou a participação dele lá na CPI, e os nossos repórteres lá de Brasília têm a informação de que nos bastidores lá em Brasília, esse cancelamento teria o objetivo de deixar espaço para uma delação premiada do Silvinei, né, que foi preso ontem, e também do Walter Delgatti, o hacker de Araraquara. Então, a gente não sabe ainda, essa informação ainda não foi oficialmente confirmada, mas isso é o que está sendo dito ali nos bastidores de Brasília, e a gente vai aguardar, porque se essas delações premiadas de fato vierem, se concretizarem, vai ter uma mudança de rumos aí nessas investigações da CPMI do 8 de janeiro, né, Léo? Sim, o que tanto a CPI de 8 de janeiro quanto os órgãos de investigação estão buscando é uma relação material entre Bolsonaro e os atos. Né? Por exemplo, essa semana também, o Alexandre de Moraes determinou, o ministro Alexandre de Moraes determinou, saber se pessoas que foram presas no 8 de janeiro, por exemplo, seguiam Bolsonaro nas redes sociais. O que... convenhamos, provavelmente sim, né? Mas não é uma conexão que talvez seja suficiente, né, para definir uma materialidade na relação de Bolsonaro com os eventos de 8 de janeiro. Né? Agora, a prisão do Silvinei, né, diretor da PRF, se diz que há depoimentos de funcionários da PRF de que houve ordem material, a ideia de uma informação de que ele tinha pedido para funcionários do Ministério da Justiça fazerem um mapeamento das áreas onde o presidente Lula era mais votado antes do segundo turno, e que haveria talvez uma coerção de testemunhas, né, por parte do Silvinei, em relação a ex-funcionários dele, né, a subalternos, que estariam com medo de depor em função de um receio, né, de uma reação dele. A gente tem que esperar, né, a gente tem que aguardar, separar o que é debate político do que é processo jurídico, mas essa semana é uma semana que a gente vê uma ofensiva, vamos dizer assim, dos órgãos de investigação, mais significativo, mais material, né, na busca dessa relação do ex-presidente Bolsonaro com os eventos de 8 de janeiro. Tá certíssimo. Léo, quero agradecer demais a sua participação aqui no almoço do My News. Eu que agradeço, Myrian, um abraço, e vou aqui continuar assistindo pelo YouTube. Vamos assistir, a deputada Sâmia já está conectada aqui. Um abração, Léo. Obrigada. Tchau, tchau. Olha só, antes de chamar a Sâmia, eu quero agradecer a Jane Araújo, nossa querida Jane, que é do Clube do Livro. O Orlando Orsini também mandou apoio. A Rita, cadê aqui? Foi a Rita? A Josiane também é do Clube do Livro, mandou aqui. Todo mundo apoiando o My News, a gente fica super feliz, a contribuição de vocês é muito importante, especialmente para contar para o algoritmo que, ó, tem gente que está curtindo isso aqui, vamos espalhar esse conteúdo, né? É isso aí, às vezes eu me perco aqui. Orlando Orsini, falei de todo mundo que mandou superchat aqui. Obrigada, pessoal, muito feliz com a contribuição de vocês. Vou chamar então a deputada Sâmia Bomfim. Bem-vinda ao almoço do My News, Sâmia. Obrigada pelo convite novamente, é um prazer estar com você, Myrian, com o My News. Sâmia, tenho tanto assunto que eu não sei nem por onde começar, mas primeiro eu quero te perguntar o seguinte, essa CPI foi para o brejo, Sâmia? Politicamente ela já se encerrou. Eu vejo algumas declarações, vi algumas colunas mais cedo, de algumas análises de que ainda é muito instável, tendo em vista que o Centrão fez essa indicação, né, de novos membros, e que isso seria muito frágil, tendo em vista que, bom, tudo depende do que vai ser a reforma ministerial, dos espaços que eles estão pedindo. Mas eu acho que, independentemente disso, o propósito político dela já ficou muito claro, que é nenhum. Eu acredito que ela foi desmoralizada, inclusive pelos próprios proponentes, principalmente o presidente e o relator, que fizeram dali um palco, em primeiro lugar, de violência política de gênero, né, de misoginia. O próprio relator da CPI, o ex-ministro Ricardo Salles, utilizou uma das datas para fazer apologia à ditadura militar, Sem contar que é uma perpetuação de uma violência contra quem é pobre, quem é trabalhador e, porventura, venha se organizar em movimento social. A gente está desde o meio de maio com essa CPI em funcionamento e, até então, não teve nenhuma prova, nenhum depoimento contundente que mudasse absolutamente nada. Acredito que foi um grande tiro no pé, viu, Myrian? Assim, e, para mim, a indicação de novos membros que aconteceu entre anteontem e ontem foi a cereja do bolo de algo que politicamente já estava completamente sem propósito. Claro, ela tem uma função, principalmente para os deputados bolsonaristas, que têm o hábito de fazer falas para a sua própria base social, atacando a esquerda, atacando o PT, atacando o MST, atacando as deputadas. Infelizmente, o machismo também é um elemento que aglutina boa parte dessa base bolsonarista que está nas redes sociais. Mas para o que importa, né, para a política mesmo, efetivamente não teve nada. Então eu considero que se encerrou politicamente e o saldo foi muito negativo para aqueles que a propuseram. Acredito que se arrependeram, saíram com um inquérito aberto hoje na Procuradoria-Geral da República por violência política de gênero, um outro sobre invasão de domicílio, que foi feito também, intimidação, na diligência que aconteceu no Pontal do Paranapanema, uma desmoralização do Ricardo Salles, que apostou tudo nessa CPI como um palanque eleitoral para as eleições em São Paulo, né, para a prefeitura, mas o próprio PL não o apoia mais como candidato a prefeito, então ele ficou sem propósito, sem força política, e acredito que o MST saiu fortalecido desse processo, assim como principalmente as mulheres parlamentares que atuaram nessa CPI por terem respondido bem, né, as ofensas e as violências todas. Vocês foram sensacionais, Sâmia. A gente vibrava e torcia muito, assim, cada vez que vocês falavam. Essa turma, assim, especialmente da extrema-direita, estava achando que a CPI ia ser um palco, né, e que eles iam brilhar, e a sensação que eu tinha é que vocês foram dando corda, assim, para eles mesmos se enforcarem, né? Ainda que não tenha sido uma coisa programada, né, Sâmia? Olha, quando eu cheguei na CPI, eu tinha algum receio, primeiro porque a gente é muito minoria, eles têm a pauta favorável a eles, porque o objetivo é criminalizar o movimento social, então isso em nenhum aspecto pode ser bom para mim, que, né, que defendo os movimentos sociais. Eles tinham a presidência, a relatoria, e ali eram os mais agressivos do bolsonarismo. Uma gente muito, enfim, tem envolvimento inclusive com as ações golpistas do 8 de janeiro, é uma gente muito ruim que está ali. Então a gente pensou, nossa, não é um cenário fácil, vou me municiar de argumentos, de dados, para defender o movimento, evidentemente, mas também busquei identificar as contradições dos membros da CPI, sobretudo do presidente e do relator. E é isso, a gente só levava esses dados, e eles ficavam furiosos, assim, todas as sessões, mencionavam os inquéritos nos quais eles estão envolvidos, quem são os financiadores deles, nesse tema também de grilagem de terras, de desmatamento, de ataque aos povos indígenas, estão todos envolvidos. Então, a gente tentou levar o debate para essa seara, né, retirar o debate sobre o tema da criminalização, da tentativa de criminalização do movimento. E acabou dando certo, porque eles também são tão raivosos e violentos que eles entravam nessa discussão que a gente propunha. E aí repercussão todo mundo viu, porque eles se revelaram. As manchetes que a CPI gerou o tempo todo não foram sobre um suposto esse ou aquele crime do Movimento Sem Terra. Foram sobre as violências que eles cometeram contra a gente, interrupção, corte de microfone, xingamento, mesmo o depoimento do Zé Rainha, que eles esperavam que transcenderia, eles queriam levar o Zé Rainha algemado dali, eu não tenho a menor dúvida. Não deu certo, ele foi bem, e ficou marcada pela misoginia e gordofobia do presidente da CPI. Então, foi isso, foi um tiro que saiu pela culatra mesmo. A gente também não esperava que fosse ter esse o resultado, mas é até irônico. Eu estava vendo ontem entrevistas deles dizendo que a CPI acabou, que não vai dar mais certo, que não tem mais número para o relatório. Eu não achava que o resultado, no final das contas, fosse ser ele, mas eu acho que foi um palco para as pessoas verem o que é o bolsonarismo, esse bolsonarismo que está se debatendo, que está isolado e que começou finalmente a ser responsabilizado pelos crimes mesmo que cometeu contra a democracia brasileira. Ô Sâmia, você falou do racismo e preconceito do presidente. Ontem a gente até trouxe um psicólogo que eu adoro, que é o Thales Coutinho, aqui no almoço do My News, para ele analisar essa fala. Eu vou pedir para a Paty colocar essa fala do hambúrguer para a gente comentar, porque às vezes alguém não viu essa história e eu queria colocar de novo. Vamos ver, Paty? Não, minha senhora, não, a senhora pode também, daqui a pouco, tomar qualquer atitude, ficar mais calma. A senhora respeite. A senhora está nervosa, deputada? Quer um remédio? Ou quer um hambúrguer? Ô, Sâmia, eu juro para você, quando eu vi ele falando que era um hambúrguer, eu fiquei pensando, o que tem a ver falar que é um remédio, que é um hambúrguer? E esse jeitinho que ele fala, respeite, ai, porque toda mulher já ouviu isso uma vez, e é uma coisa para subir o sangue da gente, mas você sempre toreou muito bem essas falas. Aí eu quero te perguntar, o que vai redundar isso? Se adianta alguma coisa, porque a gente viu que dois que fizeram... maus comportamentos e foram para o Conselho de Ética, o Conselho perdoou, não deu em nada, não caçou, não aconteceu nada. Então, adianta mandar para o Conselho de Ética? O que dá para fazer, Sâmia? Você tem razão, o Conselho de Ética ele tem uma postura corporativista, acima de tudo, assim, tem um senso de autopreservação dos parlamentares. E eles chegam a dizer, se tiver punição para um, vai abrir a porteira para punir todo mundo, então é melhor ter ali uma bronquinha, né, uma chamada de atenção, e todo mundo seguir com os seus mandatos como se nada tivesse acontecido. Paralelamente a isso, há um inquérito aberto na Procuradoria-Geral da República, a pedido do Ministério Público Federal, sobretudo da procuradora Raquel Branquinho, que cuida do tema da violência política de gênero, que está em curso. Já foram feitas algumas diligências à CPI e também já foram coletadas algumas provas, né, documentos, vídeos e notas taquigráficas. Eu sei que é difícil que esse inquérito, de fato, chegue a uma sanção ou do presidente ou do relator da CPI, justamente porque ainda não existiu, por enquanto, nenhuma punição no Brasil em decorrência da lei da violência política de gênero, que nós conquistamos há 2 anos. Claro, é uma lei muito recente, demora um tempo para as mulheres se apropriarem ela e também do sistema judiciário para, de fato, aplicá-la, né, sancionar, responsabilizar os agressores. Mas eu acho que, independentemente dessa sanção institucional, tem um processo que não retrocede disso tudo, que foi, acho que, a conscientização da sociedade, sabe, sobre a violência política de gênero, principalmente das mulheres, que, como você disse, todas nós já ouvimos algo do tipo em diferentes contextos, seja uma ofensa, né, um insulto à nossa forma física, ou seja, diferentes formas de tentar nos fazer calar, nos chamar de louca, de histérica, essa coisa do remédio, né, como se a gente precisasse ser controlada na nossa energia, né, na nossa força, na nossa combatividade naquela CPI. E eu busquei, de algum modo, nas respostas, não só nessas ofensas da semana passada, mas também nas outras, nas interrupções, nos cortes, responder, porque eu acho que é pedagógico também para quem acompanha. Claro, eu tenho total consciência de que eu consigo responder, e a minha resposta, ela reverbera pelo lugar que eu ocupo hoje. Eu sou uma parlamentar, então as coisas que estão sendo noticiadas, a sociedade brasileira está acompanhando. Infelizmente, a maioria das mulheres brasileiras não conseguem gritar, pedir socorro, ter quem é quem as escute. E muitas vezes elas estão tão fragilizadas individualmente que de fato é mais difícil, né, responder a uma violência que elas recebam. Mas, de algum modo, o que acontece é que reverbera na sociedade. Faz as mulheres pensarem, faz os homens pensarem, faz as instituições pensarem. Então, acho que esse movimento é definitivo. Ele aconteceu e ele vai seguir acontecendo numa próxima comissão que um presidente, um relator ou um membro quiser destratar uma mulher, acho que ele vai pensar 2 vezes, porque ele vai lembrar da repercussão que teve esse caso e do quanto isso trouxe prejuízo para os propósitos políticos daqueles que fizeram a violência política. Então, acho que pode ser um caso emblemático. Não sei se um divisor de águas, não sei se chega a tanto, mas, sem dúvida, um caso emblemático por toda essa temática da violência política de gênero que é muito cotidiana na política brasileira. Aliás, vamos falar o nome dele, né? O presidente da CPI do MST é o deputado Coronel Zucco, que é do Republicanos do Rio Grande do Sul. A Raquel Ribeiro, Raquel, obrigada pela mensagem. Ela fala: Myrian, pergunta, por favor, se ela não tem como entrar com alguma ação para afastar esse senhor da presidência da CPI. Eu também estou curiosa para saber se, assim, no privado ele te pediu desculpas, ele falou alguma coisa? No dia, ele pediu desculpas, mas ele também, covardemente, pediu para retirar das notas taquigráficas, que nada mais são do que o registro do que acontece na Câmara, ou seja, oficialmente não está mais, não aconteceu, assim, não está historicamente registrado. Digo que é covardia porque é um documento, né, mas felizmente tem vídeo, tem testemunha, tem outros aspectos também que não deixam apagar o que ele fez. Mas não me procurou, não foi atrás de mim, ao contrário. O que ele fez depois da sessão foi nas redes sociais dele, eu, Ricardo Salles, eu vi publicações com foto de hambúrguer, com piadinhas, com... E isso é grave não só por ele ser parlamentar, que tem que dar o exemplo, mas porque isso é uma forma de autorizar, estimular que outros homens também façam. Então tem toda uma turba bolsonarista nas redes sociais que estão fazendo a mesma coisa. Qualquer publicação que eu faço sobre qualquer tema, sobre escola, sobre meio ambiente, vem lá os caras com post de hambúrguer, com memes, assim. Isso individualmente, honestamente, não me afeta. O que eu acho que precisa ter, aí volta um outro tema, né, Myrian? Que é o da regulamentação das redes sociais. Porque elas acabam se tornando também um palco de misoginia, porque tem parlamentar que estimula que essas pessoas façam isso. É uma combinação, né, do cenário do Congresso Nacional com o cenário das redes que não tem regulamentação nenhuma. Não sei se ele vai ser destituído como presidente, porque isso foi uma votação da própria CPI, e não acho que, ainda que os membros tenham sido alterados, não há uma correlação de forças para que essa destituição aconteça. Agora, é um presidente que não preside, né? Ele está destituído de força política para levar adiante essa farsa que foi montada, e isso já é uma vitória muito significativa para a gente. É isso aí, Raquel, respondida a sua pergunta. Agora, Sâmia, eu queria entender, né? Você falou de todo esse assédio, essas ameaças, tudo isso aí já te fez pensar em ter uma espécie de, sei lá, uma segurança própria? Não sei, você anda com segurança, você tem hábitos, passou a pensar mais sobre isso depois desses enfrentamentos todos? Desde 2018 eu ando com segurança, eu tenho, inclusive tá... Parte da minha prestação de contas aqui do gabinete, né, a gente utiliza parte dos recursos que são disponibilizados para atividade parlamentar, para contratação de seguranças, principalmente em São Paulo, mas também aqui em Brasília, onde eu estou agora. Porque a gente teve episódios da política nacional, de violência política, e quando, claro, a gente sabe diferenciar as coisas, né? Uma coisa são supostas piadas, ofensas e babaquice, desculpa o termo assim, babaquice desses caras que estão nas redes sociais. Outra coisa é quando tem, por exemplo, quando eu recebo um e-mail com uma ameaça voltada a mim, à minha família e ao meu filho. Um deles, inclusive, dos que fizeram essas inúmeras ameaças, ele foi preso recentemente, não tanto por conta do que ele fez comigo, mas porque ele estava envolvido naqueles crimes envolvendo a plataforma Discord. Foi recentíssimo, faz cerca de um mês. Eu me esqueci o nome dele. Mas, enfim, foram pegos ali pela Polícia Federal por prática de pedofilia e tantos outros crimes. Então, acho que a coisa está começando a andar agora. O compromisso que o ministro Flávio Dino fez com a resolução do crime que levou ao assassinato da Marielle Franco, ele é muito importante. Primeiro, pela resolução, ou tentativa, né, de resolução desse crime, que é um crime democrático, mas também porque uma violência política de gênero que aconteceu contra ela, que enquanto não for solucionado, se naturaliza que isso pode acontecer. Então eu espero muito que essas investigações avancem por ela, pelo respeito à família dela, aos seus eleitores, a todo mundo que, né, que acompanhava, que gostava do trabalho dela, mas também por todas as outras mulheres que seguem na política e seguem ameaçadas enquanto estão nesse cenário que é tão violento muitas vezes. Sim, olha, eu quero ler um comentário aqui do André Sasson, que ele trouxe um assunto que eu tinha pensado em conversar com você. Ele está dizendo assim, olha, por conta do bom senso de deputados como Sâmia Bomfim e outros deste mesmo partido, e por conta da falta desse mesmo bom senso do vice-presidente do PT, vou me desfiliar do PT e me filiar ao PSOL. Porque ele votou contrário, né, à posição, né? O Quaquá votou, o Quaquá, vice-presidente do PT, votou, digamos, pela liberação, né, por passar a mão na cabeça do Nikolas, da Zambelli, enfim. E o Quaquá é uma figura que a gente já falou dele aqui no Almoço do My News, porque ele foi apontado como o deputado que mais fez viagens em todo o período que estava na Câmara. Inclusive, a gente chamou ele aqui para falar no My News e a assessoria dele nos respondeu, olha, ele não pode porque ele está viajando. É engraçado, mas enfim, o Quaquá posou ao lado do Pazuello, a Gleisi Hoffmann ficou super incomodada e agora ele quer anistiar a Zambelli. Aí o Lula até falou, ó, ele já tem idade suficiente para saber escolher com quem que ele vai tirar foto. Como é que você vê o posicionamento desses deputados que deveriam estar apoiando, né, essa causa contra essa extrema-direita e, na verdade, estão ali um pouco incongruentes? Como é que você vê, Sâmia? Acho que há diferentes concepções de como a gente deve lidar com a extrema-direita no Brasil, mesmo dentro da esquerda, às vezes dentro dos próprios partidos políticos, há divergências com relação a isso, sabe? E eu acho que o Quaquá, mas tem outras figuras também, que não pegaram esse tema, né, da responsabilização dos golpistas e dos bolsonaristas como uma prioridade, como algo que deve ser tarefa do governo ou dos progressistas, sabe, que derrotaram o Bolsonaro na urna e elegeram o Lula nas últimas eleições. Porque eles dizem que isso atrapalha e que a gente tem que focar no que é bom para o povo brasileiro, em construir o Brasil, em aprovar projetos. É claro que a gente tem que aprovar projetos e efetivamente tentar melhorar a vida da população brasileira, mas sou daquelas que acho que não dá para botar debaixo dos panos todos os crimes que eles cometeram e seguem cometendo contra a democracia brasileira. Não acho que seja menor um parlamentar como o Nikolas, que foi o mais votado do Brasil, ir para a tribuna e ofender dessa forma as transexuais no Brasil, principalmente porque há duas deputadas que são transexuais que estão aqui exercendo o seu mandato e estão sendo violentadas com uma ação como essa. Acho sim que eles precisam ser responsabilizados. Eu sei que tem a maioria dos parlamentares da esquerda que estão aqui no Congresso Nacional pensam como eu, mas eu acho que nesse caso combinou essa lógica de que fica para o lado que a gente tem que trabalhar com o corporativismo, né, de esse senso de preservação, de autodefesa que existe entre os deputados. Eu não penso dessa forma, acho que somos todos deputados, todos somos eleitos, temos o direito de exercer o nosso mandato, mas eu acho que há limites que precisam ser postos em função de que a gente vive num modelo que a democracia nos permite atuar nos nossos mandatos. E aquilo que foge a essa regra tem que ter responsabilização, assim. Eu achei que foi muito lamentável o que aconteceu ontem no Conselho de Ética, mas eu acho que há outras formas que a gente pode buscar a responsabilização do Nikolas. Ontem houve uma decisão judicial, por exemplo, que o obrigou a apagar alguns conteúdos transfóbicos que ele publicou nas redes sociais. Eu acho que a gente tem que seguir, de diferentes formas, cercando para não naturalizar ações como essa, né? Não achar que, não, vamos colocar para debaixo do tapete porque a gente tem mais o que fazer. A gente tem muita coisa para fazer, e parte do que a gente tem que fazer, eu acho, é responsabilizar quem comete esses tipos de crime. É isso aí. Ó, quero ler um comentário da Kelly Guimarães, ela tá dizendo, Kelly é nossa querida também, todo mundo é querido aqui. Esse comportamento reflete a nossa sociedade. Infelizmente, temos muito para mudar. Força e saúde, deputada, é sensacional. Tem gente dizendo que te ama aqui, o Salander Lisbeth falou, te amo, você me representa, muito legal mesmo. E a Dani Maia falou uma coisa, ela falou assim, essa calma e equilíbrio da Sâmia deve doer tanto neles, quando crescer eu quero ser assim, E hoje a gente estava falando na nossa reunião de pauta aqui com o João Bosco Rabelo, e ele falou assim que você tem um jeito da irmã mais velha dele, que você fala com uma calma que chega a ser desconcertante. E aí a gente ficou lembrando que você é casada com o deputado Glauber Braga, que tem um perfil muito mais combativo. E eu fiquei imaginando como é que são as refeições aí, quem é que vence as discussões em casa, Sâmia? Depende do tema, viu, Myrian? Porque ele é muito bom orador, ele argumenta muito bem. Então, dependendo do tema, ele me pega ali um pouco. Não, a gente não consegue... A gente evita ter grandes conflitos, a gente concorda com muita coisa, mas a gente diverge em muitas coisas também. Mas é sempre num clima bem mais saudável do que aquele que a gente encontra no Congresso Nacional. Qualquer diferença, nossa, a gente resolve de outras formas. Porque imagina também essa criança que está crescendo no ambiente com esses dois em casa, esses dois deputados, imagine. Imagina, uma característica bem forte do meu filho é que ele é muito falante. Desde bebezinho, quando ele não conseguia ainda falar, né? Concretamente nada, eram sons, ele já era falante. Eu falei, gente, por que será que esse menino fala tanto, né? Porque a gente passa o dia falando. Aí ele, às vezes, quando não sabe uma palavra, ele inventa, é super bonitinho. Eu acho que, né, ver a gente falando. Super agora, legal. Tem um tema da política, assim, que vocês tá proibido na casa, não se fala, isso aí acaba com o ânimo da família toda? Não, a gente costuma tratar de todos os temas. O que a gente busca fazer, na verdade, Myrian, é ter uma vida em que a gente fale também de outros assuntos, sabe? Porque eu sou parlamentar, ele também é parlamentar, a gente gosta muito disso, a gente está no mesmo partido, então além de vivenciar as coisas em comum de dentro da Câmara, a gente vivencia toda a discussão interna, partidária. Então, isso acaba tomando conta das nossas vidas. Então, a gente busca, quando possível, porque também trabalhamos muito, falar de outras coisas, falar de cinema, da vida cotidiana, falar do nosso filho, né, que é algo que nos anima muito também. Acho que o nosso maior desafio mesmo é esse, de não ficar só bitolada ali na política o tempo inteiro, sabe? Sim, e vocês se conheceram dentro da Câmara, assim, ou vocês já se conheciam antes? Eu conheci, ele era parlamentar antes de mim, né, eu era militante do PSOL, eu conheci ele, enfim, nas atividades partidárias, mas a gente se conheceu melhor mesmo quando eu me elegi deputada federal na última legislatura. Então a gente foi se aproximando na atividade política em comum, e foi tudo muito rápido, Myrian, porque a gente começou a namorar e logo veio a pandemia, então a gente já foi morar junto, né, assim... Foi a aproximação forçada do isolamento social, no momento que foi muito duro, né, que a gente compartilhava, enfim, muitas tensões, o Brasil naquela situação tão dramática. E a gente acabou ficando muito mais próximo. E no fim da pandemia, mais ou menos, quando estava tendo a reabertura, foi quando o Hugo nasceu. Então foi um processo acelerado, sabe? Acho que a intensidade da política também acelerou a relação nossa. Ô, Sâmia, e como é que é essa paquera entre deputados? É um data vênia, deputada? Qual é que que ele te conquistou, Sâmia? Olha, acho que foi mais uns espaços de fora, assim, aqui foi mais um encantamento, acho, pela política, uma admiração mútua, assim, porque quando você tem admiração política por alguma pessoa, isso também vai te encantando de algum modo, né, mas acho que a parte mais da aproximação pessoal foi fora da Câmara, nos espaços, né, de socialização do partido, no almoço, no jantar, coisas assim, então por mais duro que seja aqui o espaço da política, dá também, né? Dá também para extrair bons momentos de alegria e de contato de pessoas interessantes. Tem alguns casais aqui na Câmara, né? A Gleisi, o Lindbergh, tem também a própria Tabata Amaral, que na época conheceu quem é hoje o prefeito, né, do Recife, que é o João Campos. Não sei se tem outros. Ah, tem a Fernanda e o Orlando Silva, que é um casal também recente. Se tem outros, disfarçam bem, não conheço. Não. Deve ter um monte aí. Ó, Sâmia, eu adorei a nossa conversa, quero agradecer demais a sua participação, mandar um beijo para a família toda. E agradecer por você representar as mulheres, né? Tem um monte de gente te elogiando aqui no nosso chat, Sâmia. Muito obrigada. Eu que agradeço demais, assim, falando bem agora, francamente, me fortalece muito esse tipo de mensagem, porque a gente responde, mas tem hora que a coisa pega, porque é uma ofensa cotidiana, você fala, gente, tô aqui para trabalhar, não para ficar respondendo violência o tempo inteiro. Então, agradecer demais cada uma das mensagens, e é isso, assim, eu espero que também As mulheres brasileiras têm cada vez mais condição de responder às diferentes formas de machismo. Eu sei que não é fácil. Como eu disse, eu falo isso do privilégio de ser uma parlamentar, que fala e é ouvida, nem que seja por um setor só da sociedade. Eu sei que a realidade da maioria não é essa, mas que sirva, né, de resposta mesmo, de fortalecimento para as demais. Tomara. Obrigada mesmo, Myrian. Obrigada. Beijo, Sâmia. Tchau, tchau. Beijo, até a próxima. Gente, o Eduardo Reis está dizendo... É o Edu... Tá falando, a Sâmia é uma querida, é isso. A Selma Nunes tá falando: Sâmia, por favor, venha para Minas Gerais, pelo amor de Deus. A Selma é a Selma que falou que ia mandar um doce de leite, não é a Selma? Ou tô confundindo? É a Selma, sim, que falou do doce de leite. Olha, tem um monte de mensagens aí, O Sigefredo está perguntando: Myrian está querendo dicas de paquera no Congresso? Não, Sigé, que me interessa também esse bastidor, assim, eu acho isso muito curioso. A Kathleen, da nossa produção, também está falando que adorou a Sâmia. É difícil não gostar dessa, porque essa clareza, essa objetividade com uma serenidade, né, que é tão bacana. Ó, e agora, fiquem aí, deixa o joia, eu vou chamar, que a gente teve um novo membro, o pessoal tá me falando aqui, e agora eu já não acho mais, porque entra muita mensagem aqui, eu quero celebrar o novo membro que entrou aqui no almoço. Eu vou pedir para o pessoal me ajudar. Ah, é uma mulher, é a Valéria Couto. Pati, chuva de alegria para Valéria Couto. Valéria, bem-vinda. Os membros apoiam o nosso canal. É muito importante esse apoio de vocês. Ah, Valéria, você pode entrar no nosso Clube do Livro. Você compra os livros do mês com desconto. A gente faz parcerias com as editoras escolhidas a cada mês. Você pode ter desconto nas expedições, vai ter aí o My News Voluntário, V Volunteer, uma parceria do My News com a V Volunteer. Você pode ter desconto nos cursos e também acumular InfoPoints. Agora que você é membro, você vai lá no nosso site, coloca a palavrinha mágica lá de cada programa e isso vai somando pontos para você trocar por objetos da loja do My News, por livros da coleção My News Explica. A gente faz, assim, um esforço para oferecer coisas bem legais para os nossos membros, porque a gente faz esse canal junto, né, Valéria? Então, muito bem-vinda. E eu vou aproveitar que nós estamos falando aqui de livro e vou chamar o Carlos Henrique Schroeder. É o Schroeder, curador da Flip Pomerode. Carlos, bem-vindo ao almoço do My News. Olá, Myrian, tudo bem? Eu agradeço o convite, é um prazer estar aqui com você e que todo mundo está acompanhando aí. Muito obrigado pelo convite. Ô, Carlos, antes que alguém pergunte, eu já vou explicar que você não é o Schroeder que foi chefão lá na TV Globo, mas vocês têm algum parentesco? Nada, nenhum parentesco. Não, não, não. O nome dele é diferente, né? É diferente, né? Ele não tem um E, né? O meu é o Schroeder com um E e o dele não tem um E. Tá certo. Agora, Carlos, você é autor de vários livros e é o curador da Flip Pomerode, que é um evento gratuito. Eu queria que você contasse para o pessoal da nossa audiência quem que vocês vão receber, quais são os principais nomes. Claro, claro. Então, o evento ele começou no dia 9, né? Começou ontem já, na primeira ação do evento, já tinha 511 crianças. Numa mediação de leitura, que o papel do evento é esse, é ser um conector, né? Mediar o conhecimento com o público da cidade, do estado e do país também, né? Porque se nós formos pensar, a literatura ela é uma experiência individual que ela é mediada pelo conhecimento. Então, o conhecimento do escritor quando está produzindo um texto e conhecimento do leitor que está recebendo esse texto. E é nos eventos literários, e são nos eventos literários, que essa experiência é compartilhada, que torna-se uma experiência coletiva, né, a literatura. Então, é um momento de encantamento. O evento começou ontem e prossegue hoje. Hoje, por exemplo, nós temos uma mesa com a Ana Maria Gonçalves, né, e é uma mesa homenagem, uma homenagem para ela e uma homenagem para o livro Um Defeito de Cor. Então, hoje, a partir das 19h30, ela e a Clarice Fortunato, que é uma outra autora, estarão conversando tudo sobre Um Defeito de Cor. Esse livro sensacional, que já ganhou até uma edição especial da Record, será tema da Portela em 2024, na escola de samba, né? Tem um projeto para virar a minissérie também, é um dos livros mais importantes aí das últimas décadas, né? Um Defeito de Cor. Amanhã a gente tem Ana Maria Machado, que eu acho que é a grande autora brasileira viva, né? São mais de 100 livros publicados, 25 milhões de exemplares vendidos, né? E a nossa grande autora. E temos também algumas atrações internacionais. Uma delas é a Uljana Wolf, que é um grande nome, uma poeta, é o grande nome da nova geração da poesia alemã, e uma grande tradutora também. Ela tem mais de 20 prêmios na Alemanha, ela dava aulas na Universidade de Nova York, na Universidade de Berlim, e vem pela primeira vez ao Brasil para falar sobre tradução com o Paulo Henriques Britto, que é outro grande tradutor brasileiro. Mas a gente também tem o Marcelo Backes, o Silk Schneider, né, uma mesa sobre o Goethe. Então, o evento é dividido em 3 eixos, praticamente. Quais são eles? Autoria feminina, com grandes autoras, né, e contações de histórias bilíngues, a natureza de Goethe, Goethe, a natureza de Fritz Miller, e a tradução, né, como se lê o mundo, de que forma se lê o mundo, e o que faz um tradutor, né. Então, é um evento totalmente gratuito e de conexão entre os dois países, o Brasil e a Alemanha. Muito legal. E Pomerode é a cidade mais alemã do Brasil, né, Carlos? Você é catarinense? Eu sou catarinense. Hoje eu moro numa cidade vizinha que chama-se Jaraguá do Sul, né? Então essa região toda, a região do Vale do Itajaí, é uma região de forte imigração. Inclusive, o ano de 2024 são os 200 anos da imigração alemã aqui na região, no Brasil, né? Então tem muita tradição, eles preservam essas tradições, tentam replicar algumas coisas, só que o evento ele vem para dar uma cara contemporânea também, né? Não fica só no pitoresco, só no ar, na Alemanha do século passado. O evento vem para trazer um ar contemporâneo, tanto, por exemplo, a Uljana Wolf, ela tem um livro que trata sobre temas como imigração, né? Poesia, tradução e imigração, né? Como se lida com isso, né? Então, o Silk Schneider, que é o autor alemão que também está no evento, ele fala português também, porque ele estudou no Recife 2 anos, então é um evento para pensar essa conexão, mas de uma forma contemporânea. A Alemanha de hoje, porque se nós pensarmos a Alemanha hoje, é uma Alemanha muito diferente daquela imagem que as pessoas têm. Existem muitas Alemanhas dentro de uma Alemanha, e acredito que para melhor, né? Graças aos fluxos migratórios, todas essas miscigenações trouxeram um novo ar para a Alemanha, né? Eu acho que ela só tem a crescer com isso e a se desenvolver, né? Pois é, ô Carlos, a Flip Pomerode começou ontem e vai até domingo, mas o final de semana é que vai ser, assim, o... é o que pega, é o que pega, né? Uhum. Essas atrações internacionais vão estar no fim de semana. Estarão no fim de semana. E uma coisa que é legal, Myrian, é que todas as atrações são gratuitas, tudo é gratuito. Então você pode entrar lá no site flipomerode.com e escolhe a atração que você quiser, né? E já baixa o seu ingresso, que é via Simplar. E às 4 horas do sábado, por exemplo, nós temos essa mesa A Natureza de D e Goethe, que é com o Silk Schneider, que é o alemão, que chegou ontem, veio de Weimar, né? E o Marcelo Backes. O Marcelo Backes é um grande tradutor, um dos principais difusores da literatura de língua alemã no Brasil, tradutor do Marx, do Engels, tradutor do Kafka, tradutor do Schiller, Schnitzler, tradutor de vários nomes da literatura e do pensamento, né? E vai debater a natureza na escrita do Goethe, e o Silk Schneider, que é autor do Viagem ao Goethe ao Brasil, vai debater a obsessão do Goethe com a fauna e a flora do Brasil. Então, isso é uma mesa muito interessante, uma mesa de conexão mesmo. E depois a gente tem essa do Paulo Henriques Britto, com a Uljana Wolf, Guilherme Gontijo Flores e o Ricardo Pozo. Depois tem uma performance em cima do filme do Fritz Lang, o Metrópolis. tem uma conexão com os autores catarinas, Marcelo Labes, que é um grande autor, a Luciana Tiskoski, tem muita coisa, são 60 horas de programação. Se você acessar o site lá, você vai ficar vendo, meu Deus, tem isso, tem aquilo, tem aquilo. Tem e outra coisa que é muito legal. Pode assistir remotamente, Carlos, para quem não consegue ir? Algumas atrações, sim, não as grandes atrações, né? Algumas atrações, elas são transmitidas no canal do YouTube, no evento, as mediações de leitura, né? Que são tão importantes para aproximar o livro, né, do autor, né, e da obra. Então, ontem tinha 500 crianças numa delas, depois 300, isso é muito importante, porque o mediador, ele apresenta o livro, o contexto e a história, né, ele faz essa grande mistura, né, de trazer tudo para o palco, né. E a gente tem essa... Isso que é uma coisa muito legal, Myrian. Então, elas contam em alemão, porque em Pomerode a educação é bilíngue em algumas escolas públicas, né? Eles aprendem o alemão como segundo idioma. Então, você fala alemão, né, Carlos? Pelo jeito que você pronunciou aí o nome dos convidados e tal, eu fiquei com a sensação de ser, seu sobrenome, sei lá. Sim, eu tenho muita vergonha, assim, meu alemão é muito ruim, assim. Então eu tenho vergonha de falar em público, assim. Mas eu entendo, leio, né? Mas eu fico de ladinho, assim, quando estão conversando, assim, de vez em quando eu solto só o básico. As contações bilíngues, por exemplo, que a gente tem, são 3 alemães que estão aqui. Elas já moram no Brasil, a Ana Lena, a Suzane Gattaz e a Stephanie Herzog. Elas são alemãs que já estão há alguns anos no Brasil, mas elas contam as histórias e vão provocando a plateia e é bilíngue. Elas contam uma parte em português, uma parte em alemão, depois complementam uma com a outra e vão interagindo, medindo o nível de alemão dos alunos, né? Então é muito legal, muito bonito, muito interessante. Essa conexão é uma coisa que não tem preço, assim. Ontem a gente teve uma orquestra, a Filarmônica de Jaraguá do Sul, que fez um repertório duplo, um repertório brasileiro e alemão. Opa, eu acho que é o meu celular, mas deixa tocar. Se você quiser, que enquanto isso eu vou aproveitar e mostrar aqui para a nossa audiência o livro do Clube do Livro que a gente está lendo nesse mês, que é A Vegetariana, olha só, da Rancan. Esse livro tá até o dia 15, só até o dia 15 de agosto, com desconto para os membros do My News no site da livraria Martins Fontes, a da Avenida Paulista, né? Martins Fontes é o site, falei Paulista e me enganei. No site da Martins Fontes, esse livro está com desconto para os membros do Clube do Livro do My News. E a palavrinha para você colocar, né? Que eles chamam cupom, mas é a senha ali. Tá na aba de membros aqui do canal. E antes de começar essa conversa, eu estava falando com o Carlos, e o Carlos leu A Vegetariana, e é muito legal, Carlos, porque aqui no My News a gente, no final do mês, faz uma reunião, que não é nem transmitida, é uma reunião no Google Meet, a Josiane que estava aqui, a Jane, um monte de gente participa, em que a gente conversa sobre a obra, né, de que maneira, que parte que te afetou, o que, que você não entendeu, é um papo entre leitores, não tem nunca, assim, não há nenhum especialista, apesar da gente ter a Márcia, que é professora de literatura, que também está no clube. E aí, esse livro é um livro, para mim, que foi muito perturbador. Eu queria ouvir a sua opinião como leitora, assim, o que você achou da Vegetariana? Então, eu vou dar um mini spoiler, né, porque eu gosto muito dessa autora, e o que acontece, à medida que ela muda os seus hábitos alimentares, a sua vida vai mudando, não é só o seu corpo, a sua percepção de mundo e de espaço vai mudando, só que a forma que a autora consegue trazer isso, né, a forma que ela consegue amplificar a experiência da leitura, né, você começa tendo uma impressão do livro, o livro te dá um caminho, e lá pelo meio ele vai te transformando, te levando para um universo kafkiano, assim, né? Eu gosto muito do livro e recomendo para quem não leu ainda para participar do clube, né? E também para comprar, porque é genial, foi um dos livros mais marcantes. Eu li logo quando saiu, acho que saiu faz uns 2 anos, né, no Brasil, né? Eu não me lembro quanto. Já tem algum tempo que saiu. E aí eu fiquei assim, falei, nossa, que pedrada, né? Sim, é um livro tão... isso. É uma pedrada, é isso aí. E eu quero pedir para a Paty mostrar também o livro do Carlos. Ele tem vários livros, mas eu pedi para ele separar o último, que é Aranhas, editado pela editora Record. Faça a propaganda do seu livro aqui, Carlos, por favor. Ah, então, esse é um livro que, na verdade, esse livro ele tem uma maldição. Eu gosto de brincar, de falar com brincadeira, porque o que acontece? Ele foi lançado no Brasil em março de 2020. Foi o livro que inaugurou a pandemia. O que acontece? A pandemia estava acontecendo na Europa, e aí eu consegui fazer um ou dois lançamentos em março, e depois fechou o Brasil, né? Eu não consegui fazer mais lançamentos, e aí o livro ficou também, no começo da pandemia, as pessoas ficaram meio receiosas, e não estavam comprando livros. Então o livro ficou meio que num limbo por um tempo, e em 2021 mudou, né? O mercado mudou, porque as pessoas já entendiam o que era a pandemia, de que forma que ela funcionava, e voltaram a comprar livros. Então foi uma experiência interessante abrir uma pandemia dessas. Agora, eu tenho pavor de aranha. Por que o livro chama Aranhas? Então, o livro ele tem um diálogo com as aranhas, né? É óbvio que todos os personagens são personagens humanos, mas eles emprestam características das aranhas, né? Então, tanto que tem um nome específico de cada aranha, e tem um nome científico e um nome comum, né? Um nome que se dá, por exemplo, armadeira, fonêutera. E daí tem os personagens que se movem dentro da trama, tem algum tipo de característica daquela aranha. Tem um conto que eu gosto, que é o Aranha Lobo, por exemplo, que é a história de um surfista que tem um relacionamento, que vaza um vídeo íntimo, e aí ele tem a característica dessa aranha lobo, que é uma aranha que justamente tem esse nome porque ela caça como um lobo, né? Ela se pula, em vez de fazer teias, ela pula sobre as suas presas, né? Essa aranha de jardim, aranha lobo, essa aranha que a gente encontra no jardim, sabe? Aquela que dá grande, né? Mas ela não tem interesse médico grande. Entendi. Olha, Carlos Henrique Schroeder, adorei ter você aqui. Quero que você volte outras vezes para a gente falar mais sobre livros. Muito obrigada pela participação, Carlos. Eu que agradeço. Muito obrigado, viu, Mini, pelo convite, e adoro o canal, tá? Obrigada, Carlos. Sucesso aí na Flip Pomerode. Até mais. Tchau, tchau. Valeu. Até mais. Tchau, tchau. Eu quero ler umas mensagens aqui, porque o Anielo tá falando que ele fala besteira, fala bobagem no clube. Imagina, Anielo, a gente adora quando você vem no clube. Eu quero você no encontro na última terça-feira do mês, né? Os encontros são sempre na última terça-feira do mês. Também quero contar para vocês que assim que acabar esse almoço, vocês já vão ser direcionados para o canal Vida e Previdência, que vai ter um vídeo da Viveste. A Mara vai entrevistar o Paulo de Sá, que é gerente executivo de renda variável da Viveste. O assunto dessa conversa é a Bolsa de Valores. Se você não está familiarizado com esse assunto, dá uma olhada nessa conversa, porque o que eles vão ajudar a gente a entender é se vale a pena investir na Bolsa Brasileira. Então, eles vão meio que destrinchar esse assunto numa linguagem acessível, fácil. Então, eu recomendo que vocês acompanhem aí. Esse é um material especial do canal Vida e Previdência. E quero pedir para você, antes de sair, não esquecer deixar o seu joinha, o seu like, para esse conteúdo se espalhar. Hoje, 16h, tem o Afonso Marangoni no anexo A, diretamente de Brasília. Afonso, que já está lá no Congresso desde as 8h, bem cedinho, e ele está sempre trazendo as notícias mais quentes, os bastidores de Brasília. Então, já deixo a dica aí para todos vocês. Quem mais? O Sigefredo falou aqui: ler é um alimento essencial para a ampliação dos horizontes e para o espírito. É isso aí, Sigi, que bonita a sua frase. Obrigada por ter mandado aqui no nosso chat. A Rosa Água falou aqui no chat que ela tem aracnofobia, e só de falar o nome do livro, ela já ficou quase saiu da live por causa do nome do livro do Carlos Henrique Schroeder. Então é isso aí, pessoal. O pessoal tá mandando: ninguém fala de Bitcoin porque não tem comissão. Sei lá, Vladimir, eu não falo nada dessas coisas porque eu não sou especialista, mas a Mara é, e isso que ela vai falar hoje é importante, eu posso garantir, tá bom? É isso aí, pessoal, nós vamos ficando por aqui, amanhã a gente tem mais almoço com vocês, um abração e até mais, tchau, tchau.